Isso é desenrolado, viu? Ele não quebra nenhuma não, viu? Quando ele balança assim, olha como é que sai. Mostra pra cá, João. Olha ali. Ei, macho. Isso é uma carrega de macaxeira boa, viu? É desse jeitinho, roçado do amigo Maurício. Olha ali, ó, como é que tá. Produção boa de macaxeira, ó. Pra gente fazer uma farinhazinha amanhã. É desse jeitinho aí, ó, de qualidade, hein? Bom, olha lá, olha lá. Ô, rapaz, bonita demais, viu, macho? É desse jeitinho. E eu tô por cá, eu tô por cá. É desse... Exercício da mão. Olha aí, ó, muito bom.